Bem-vindo ao nosso vídeo especial sobre a importância de discernir o que compartilhamos com o mundo, à luz da metafísica quântica. Neste vídeo, exploraremos como nossos pensamentos, emoções e segredos desempenham um papel fundamental na criação da nossa realidade. Vamos mergulhar juntos nessa jornada de autodescoberta e crescimento pessoal. Prepare-se para uma dose de inspiração e motivação enquanto exploramos esse tema fascinante. Vamos lá! Na jornada da vida, todos nós carregamos sonhos, desejos, medos e segredos. A metafísica quântica nos ensina a importância de cuidar do nosso mundo interior e compreender que nossos pensamentos e emoções têm um impacto profundo na realidade que criamos ao nosso redor. Em primeiro lugar, é fundamental compreender que nem todas as pessoas têm a capacidade de entender ou apoiar nossos sonhos e objetivos. Às vezes, compartilhar nossos planos com os outros pode nos expor a críticas, negatividade e ceticismo. Isso pode criar barreiras para o nosso crescimento e impedir que alcancemos nosso potencial máximo. A metafísica quântica nos lembra que nossos pensamentos e emoções têm uma frequência energética, e quando compartilhamos nossos sonhos com pessoas que não estão alinhadas com essas energias positivas, podemos enfraquecer nossa intenção e manifestação. Portanto, é importante ser seletivo sobre com quem compartilhamos nossos objetivos e aspirações. Nossos medos e inseguranças também devem ser tratados com cuidado. A exposição excessiva de nossos medos pode fortalecê-los e torná-los mais poderosos em nossa vida. É essencial aprender a lidar com essas emoções internamente, por meio de técnicas de autodescoberta e transformação pessoal. Nossos segredos mais profundos devem ser guardados com carinho. A metafísica quântica nos ensina que nossas palavras têm o poder de criar realidades, e revelar segredos pode ter consequências que não podemos prever. Seja seletivo sobre o que compartilha e com quem compartilha. Lembre-se de proteger seus sonhos, gerenciar seus medos e manter seus segredos com sabedoria. Use a metafísica quântica como uma ferramenta para moldar uma realidade positiva e próspera em sua vida, e compartilhe seus pensamentos e emoções com aqueles que verdadeiramente apoiam e entendem seu caminho. Assim, você estará no controle de sua própria jornada e no caminho para alcançar seus objetivos mais elevados. Compreender a importância de discernir o que compartilhamos com os outros é uma habilidade valiosa na nossa jornada pessoal. Quando falamos dos nossos planos e ambições, é essencial lembrar que nem todos têm a capacidade de nos apoiar de forma construtiva. Algumas pessoas podem até mesmo agir como vampiros de energia, drenando nossa motivação e entusiasmo. Na metafísica quântica, aprendemos que nossos pensamentos e emoções têm uma influência direta na realidade que criamos. Portanto, ao compartilhar nossos objetivos com aqueles que não estão alinhados com nossas intenções, corremos o risco de minar nossa própria energia positiva. Além disso, é fundamental lembrar que nossos medos e inseguranças podem ser amplificados quando os expressamos de forma indiscriminada. Em vez disso, podemos aplicar os princípios da metafísica quântica para transformar esses sentimentos internamente, convertendo-os em forças que impulsionam nosso crescimento pessoal.
Por último, mas não menos importante, nossos segredos mais profundos merecem respeito e proteção. A palavra tem poder, e revelar segredos pode ter repercussões imprevistas. Portanto, devemos ser seletivos e cuidadosos ao compartilhar informações confidenciais. Cultivar a habilidade de discernimento sobre o que compartilhar é uma parte crucial do nosso crescimento pessoal e da aplicação da metafísica quântica em nossas vidas. Ao fazê-lo, podemos manter nossa energia positiva, transformar nossos medos em forças e preservar a sacralidade dos nossos segredos, tudo enquanto construímos a realidade que desejamos manifestar. Agradecemos por assistir ao nosso vídeo. Se você gostou do conteúdo e deseja continuar recebendo inspiração e motivação, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Fique por dentro das nossas atualizações e junte-se à nossa comunidade de crescimento pessoal. Esperamos vê-lo em breve em nossos próximos vídeos. Inscreva-se agora e faça parte desta jornada.